somente há 3 dias. No Pará, professores em greve também organizaram olha a Globo como que tá. Cerca de 200 certinho. no centro de Belém. Durante a Imagem perfeita. sociais, como o Esse cara Record tá perdendo a audiência. Olha o Record. Muitas promessas. Muito dinheiro, salão de beleza, academia e outras coisas. A imagem tá atrasada. Olha. Segundo a polícia, as jovens com idades entre 20 e 26 anos do interior do Pará estavam sendo traficadas para o estado de São Paulo para trabalhar como prostitutas. No aeroporto internacional de Belém, os policiais conseguiram impedir o embarque e prender o aliciador, identificado como Roger Rocha, autuado em flagrante por tráfico interno de pessoas. A polícia também prendeu José Guedes, de 25 anos, que atraso e é demais. apontado como a pessoa que teria apresentado as jovens ao aliciador. Ficaram na minha casa, assim. Olha só. Né, e tudo até viajarem, mas saber o que elas iam fazer, eu não sei não. Só sei que disseram que eu para Os âncoras estão falando e a reportagem já foi. A rede de exploração sexual que atua no Pará levava as meninas do interior do estado para cidades próximas da capital paulista. Para a Polícia Civil, outras jovens podem ter sido vítimas do esquema. Já temos outras apurações. Ela tá em outra reportagem, tá falando da reportagem antiga. Quase um minuto de atraso. O som. Do estado já foram para São Paulo para a prostituição. 4 pessoas morreram e 3 ficaram feridas num acidente nesta madrugada na rodovia Anhanguera, em São Paulo. Um carro explodiu, matando os ocupantes. Agora a Globo não. A Petrobras não divulgou uma estimativa de adesão e, em nota, disse que tomou todas as providências para garantir a segurança dos trabalhadores e o abastecimento de combustíveis no país. Os trabalhadores reivindicam um aumento de 16,5% e pedem o cancelamento do leilão do campo de Libra, marcado para a próxima segunda-feira. Tem todo um contexto contrário e chamando a atenção do governo para a não entrega desse campo ao capital internacional. O campo de Libra. O cara TV aqui é TVB, ó. TVB, que transmite o sinal da Record. Que vinha no sentido interior atravessou a rodovia neste ponto, como mostram as marcas deixadas. Olha lá, tá muito atrasado, não tem nada a ver com o que tá falando. Olha lá, a âncora. E logo em seguida já veio a explosão. Apesar do socorro ter chegado rapidamente, as 3 pessoas que estavam no carro que explodiu morreram. Esse motorista ainda tentou ajudar. Na hora que os dois bateu, já explodiu. Pediu socorro, pelo amor de Deus. Tô passando uma reportagem nada a O ver. acidente que parou uma das principais rodovias de São Paulo deixou 4 mortos e 3 feridos. Um deles Tá falando do caminhão descontrolado, mas que teve 80% tá mostrando, quer dizer, né? Um caminhão descontrolado. Olha lá, tá. Olha lá. Sebastião, no Distrito Federal. Agora que a âncora tá falando, a imagem já passou faz tempo. Desgovernado provocou uma sequência de acidentes e deixou uma pessoa Horrível. morta e outra. Já mandei já uns 3 e-mails já pra TVB, pra Record, comunicando que o sinal tá ruim. Já uns 3 meses mais ou menos. E quando a TVB começou a transmitir o sinal, a cidade horrível, não tem definição a imagem. Agora a Globo é limpinho. Ó, o sinal da Globo bem definido. Um estudo da Federação das Indústrias do Estado do Rio. Agora aqui já é embaçado. Olha. E morreu no final da tarde. Ainda dá para ver o rastro que o caminhão deixou. Alguns bloquetes de concreto que estavam